Conceitos fortes como família e fé fizeram com que Rick Santorum ganhasse destaque nas eleições presidenciais americanas como candidato à indicação republicana. Isso é o que nos define, um país que foi construído a partir da ideia de que os direitos nos foram dados por Deus. O trabalho do governo é proteger esses direitos. Antes considerado um candidato pouco expressivo, o ex-senador da Pensilvânia surgiu como um forte concorrente para Mitt Romney. Ele já venceu 4 eleições primárias e nas últimas semanas tem ficado lado a lado com Romney nas pesquisas de intenção de voto dos republicanos. Game on! Por ser católico, os eleitores de direita admiram sua firmeza e convicção para questões polêmicas como aborto e contracepção, ao contrário de Romney. É realmente risível que um governador liberal de Massachusetts diga que não sou o conservador desta corrida presidencial. Mas a ala dos moderados do Partido Republicano teme que o discurso moralizador de Santorum possa afastar os eleitores independentes, cujo apoio é fundamental para a vitória na eleição geral. Se Santorum for o candidato dos republicanos, ele vai estar mais fora de sincronia com os eleitores americanos do que Barack Obama. Isso pode afetá-lo. Na véspera de primárias cruciais no Arizona e em Michigan, pesquisas mostraram que Romney voltou a assumir a liderança. O resultado dessas eleições vai determinar se Santorum tem o que é preciso para ficar ou se ele é apenas mais um de muitos republicanos que se destacam, mas depois desaparecem.